Queria falar comigo. Sim. Sente-se. Queria saber o que é que o menino precisa para sair desta casa. Fica na empresa, pode gerir tudo, tirar os lucros a que tiver direito, mas por todos os motivos e mais algum, esta situação tornou-se insustentável. Está a expulsar-me de casa outra vez. De primeira não aguentei. Era novo. Fui ver o mundo. Mas agora dói mais. Foi o menino que causou esta situação. Acredito que não tomei esta atitude de ânimo leve. Ai, não se canse, mãe. Ambos sabemos para que lado pende esse ânimo. Se ao menos soubesse. Se eu soubesse o quê? Nada. Mas olha, em relação ao seu pedido, eu infelizmente vou ter de recusar. Mas não se preocupe que esta situação não vai demorar muito tempo. Em breve o Henrique já não estará aqui. Eu vou provar que ele meteu o sócio na cadeia. Se ele tivesse feito isso, seria mais do que justo. Com certeza também acha justo o que ele me fez, não é? Sabe, mãe, há uma coisa que me escapa. Mesmo que o Henrique tivesse razão em tudo, ele não é Deus para aplicar assim a justiça divina. Embora ele se julgue e a mãe também tenha alimentado essa ideia durante anos, ele é um homem como todos os outros. Eu já vi que é escusado falar consigo. Ótimo. Porque assim talvez me ouça. Eu vou meter o Henrique na cadeia e vou ficar aqui no lugar dele. Não se preocupe com os miúdos, que eu vou acompanhá-los. Ficarão em boas mãos. E a Mercedes também estará cá. Eu e ela vamos casar.